A arma de fogo foi apreendida em uma casa no Valentina Figueiredo. Por lá, também estava essa moto com o número de identificação danificado. Foi um adolescente que vendia drogas no Jardim Jandaia quem levou a polícia até o local. Ele disse que estava morando lá com a namorada. E foi ela quem apontou a existência da arma. Em conversa com ela, a princípio, ele estava ficando um certo tempo na casa, né? E da arma de fogo, ela nos apontou, então ela sabia dessa arma irregular. Até então, ela falou que não tem envolvimento com o tráfico. O adolescente assumiu a posse da arma e a responsabilidade pelas drogas. Ele falou que comprou a arma por certo valor aí para defesa, né? Está argumentando isso aí. E a droga ele assumiu, falou que realmente estava vendendo. E essa motocicleta, aí cabe investigações aí para ver o que ele estava fazendo com essa motocicleta e com a arma de fogo. Foram apreendidos com o adolescente 39 pinos de cocaína, 150 trouxinhas de maconha, um revólver calibre 32, duas munições intactas e mais R$70 em dinheiro. Agora a polícia vai investigar qual era o uso da arma e também da moto. Pode ser, será objeto de investigações, né? Tendo em vista que é uma arma que pode ser usada aí por prática de roubo pela cidade. Com imagens de André Ramachotti, Patrícia Bonelli para o programa do Léo.